Conviver é com os outros que nós temos os nossos momentos de maior felicidade, mas também os nossos momentos de maior sofrimento. Em neurociência, especificamente, eu já estou há 20 anos, então a gente já entra num outro paradoxo. Viver é conviver. Nós podemos ter momentos de solitude, de estarmos super felizes com nós mesmos e queremos estar sozinhos. É muito pouco tempo. E nós acabamos esquecendo disso. E como o viver é conviver, vem a comparação. Tudo é uma comparação. E nós não queremos nunca estarmos pior que outras pessoas. E essa comparação, ela pode piorar a nossa saúde, sem que a gente perceba, ela pode piorar a nossa saúde, que a gente chama do pescoço para baixo, de saúde física. E a gente chama do pescoço para cima, saúde mental. Mas é uma classificação que ela deveria servir só para a gente dividir o que é mental do corporal. Mas o corporal também inclui o que é mental. Na verdade, eu nunca tinha me percebido, eu percebi isso fazendo a revisão do livro, que algumas pessoas consideravam que o mental, ele pode ser corrigido, acertado com uma força sua que vem do além. E não tem como, porque tudo que é mental é físico também. Porque para todo o estado da nossa mente, você tem um estado do seu cérebro. E para todo o estado do seu cérebro, você vai ter um estado correspondente para sua mente. Muitos familiares nossos, clientes nossos, pacientes nossos não têm a menor noção disso, de que o que é mental é físico. Se nós somos seres de comparação, onde fica a saúde de nós brasileiros? Porque nós temos muito problema como sendo brasileiros. Em contrapartida, nós também temos coisas que já estão muito melhores do que a gente pode imaginar. Eu não moro no Brasil e toda vez que eu venho para o Brasil eu fico impressionada como nós estamos melhorando. Mas quem está aqui não percebe. Hoje eu tenho mais de 50 anos. Quem ficou 20 anos sem me ver e me encontrar agora vai pensar: nossa, a Cláudia envelheceu. Uma coisa óbvia. Mas se você vê todo dia, você não vai perceber dessa forma. Eu digo a mesma coisa para o brasileiro. Todo cidadão de um país, ele tem a síndrome de achar que existem países que estão melhores que o dele. Mas o que me incomoda, obviamente, a síndrome de vira-lata do brasileiro, dos brasileiros. E olha que eu falo com propriedade, hein? Eu já morei 7 anos em Chicago, Estados Unidos, e agora eu moro em Portugal. Nos últimos 5 anos, eu tive uma mudança assim muito grande, tanto assim internamente, na minha parte física interna, funcionamento de órgãos e tudo mais, quanto externa, né? Mas assim, você não vai, você não se percebe. Você fala assim, aí chega uma hora que o corpo fala, né? E você é obrigada a se dar conta que seu corpo mudou completamente, né? Mas tem uma coisa que eu ainda não consegui estudar profundamente, entender quais são os nossos mecanismos neurais e mentais que fazem com que hoje eu tenho mais de 50 anos, mas quando eu julgo a idade das pessoas que próximo dessa idade, eu acho que essa pessoa ela é mais velha do que eu sou. Porque de alguma forma a gente para como dizem, a gente para mais lá atrás. Eu até posso me olhar no espelho e achar que, ok, eu realmente tenho 50 e poucos. Vou dar um exemplo pessoal. O meu marido, a certa idade das mulheres que tem a minha idade, ela tem uns 50 anos. Falei, sério? Eu acho que ela tem uns 60. Então,
Eu me julgo com 50, mas eu não julgo as pessoas e as mulheres de 50 como tendo 50 anos. Eu acho que elas têm 55, 60, 65. Teve uma vez que eu vi, isso é muito interessante, uma mocinha num velório que vira para um senhorzinho quase 100 anos de idade e fala assim: "Ah, mas também ele viveu muito bem." Aí o velhinho vira para ele e fala assim: "Ele tinha 94. Eu tenho 92." Ele entende que ele tem mais 8, mais 18 anos para viver. E aqui a maioria, nós achamos que uma pessoa de 70, de 80, ah, já viveu o suficiente, tudo bem morrer. Mas muita gente acaba tratando o idoso de uma forma diferente por achar que ah, ele já viveu, já tá idoso. Só que eu com 50, mais de 50, eu acho que eu tenho mais no mínimo 50 para viver. E uma pessoa de 20, 25 pode falar comigo como se ah, você já viveu o suficiente. E na verdade, essa reflexão a gente tem que fazer justamente para saber como lidar com pessoas que são mais idosas que nós.